Oi, meus amores! A receitinha de hoje é uma sobremesa feita com abacaxi, derrete na boca de tão gostosa que ela é. Se você tá gostando aqui do vídeo, já deixa aí o seu like e compartilha esse vídeo com todo mundo. Então, vem comigo! What's it like to hold his hand when he tells you that you're all he wants?